fala muito pelo cotovelo. A galera é vermelha. Usar net de novo vai mandar mensagem. Tá? Passou o jogo. Ô, Valdeci, dá outro horário aí, ó. Valeu, Cagão. Menino, não tá me dando nada. Tá tudo bem. Aqui dando seu mapa. Pode até fazer minha. Então, vem com vocês, então. Quanto tá a parede de tempo? Quanto tá a parede de tempo? Você lembra que rádio que eu falava? A caixa de som? Quando é que tá a parede de tempo? Vai dar de quando? Não sei não. Que marca é essa? Tá roubado? Tô roubado, tô roubado. Pagamento à vista tem desconto, não? Pô, cara, pega a vista. Pô, cara, não vai. Mas isso. Olha, se reclamar, alguns tem desconto, né?